Eu queria chamar minha convidada. Ela tá bombando nas redes sociais, bombando mesmo. Ela tem 20 milhões no TikTok, 855 bilhões de pessoas seguem ela no Instagram. Cristiano Ronaldo comeu. Enfim, tem que falar assim. Não, mas ela foi me apresentada com um nome curioso. Eu quero entender por quê. Então recebam no meu palco muitas palmas para Caju. É isso, o nome dela é Caju. Vamos conhecer a Caju. A Caju. Já vem merda na minha cabeça, então eu não posso fazer. Vamos lá? Tudo bem, Caju? Como é que você tá? É Caju macho ou Caju fêmea? A Caju. Senta ali, por favor. A Caju. Então é velha. A Caju é velho, né? Oi, tá tudo bem? Acho que falta um microfone. Tem um microfone para você? É, muito bacana. Meu produtor que tava fumando maconha enquanto. Fica tranquilo, volta lá, irmão. Relaxa, a galera tá de boa aí. É? Boa. Oi, gente, tudo Boa. bem? Prazer, Caju. Essa é a Caju. Caju, primeiro preciso perguntar, por que Caju? Então, na faculdade que eu estudava, é dividido em famílias, né? Então você entra pra. Peraí, calma, calma. Dividido em famílias? E faculdade. Peraí, desculpa, faculdade é onde você passa numa prova e. Era o quê? Família Nogueira, por favor, administração. É Você que eu. estudou aonde? No feudalismo? Quando que você estudou? Caralho! Unesp, Bauru. Mas é Ah, porque eu acho pra que. caralho, puta que pariu. Vamos. Mas eu acho que é pra você chegar e já conhecer, tipo, já fazer a média ali, sabe? E aí é Sei. dividido em famílias, e aí alguém te adota e te dá um apelido. E a minha família era dos doces. E aí ficou Cajuzinho, do docinho. Peraí, desculpa. Você tava numa faculdade ou num centro espírita? Eu não tô entendendo. Sabe, às vezes ela acha que ela se formou, ela fica, não, aí foi muito legal, e depois teve o surubão, que foi a aula 3. Eu tranquei. Ah, tá. Que bom, Caju. Que bom, essa faculdade não tava legal, não. É faculdade de quê que você fez? Design na Unesp, industrial e gráfico. E como é que é a faculdade de design? Eu não ia. Você não foi, você foi quanto isso? Cara, eu. É que eu não gostava muito. E aí entrou uma pandemia, aí depois Entendi. saiu a pandemia, e aí eu ia nas festas da faculdade. Ah, isso daí todo mundo faz, né? A galera É. entra na faculdade pra usar Vem pra droga. festa. É, a galera faz isso aí. Mas, só pra entender, você fez 4 anos, 2 anos, quanto tempo? 2 anos. Dois anos. Acho que eu fui 20 vezes. Aí, o quê? Hã? Esse é o jovem que vai salvar o mundo. Faz um. Enfim, mas você manja de design? Tá bom, bacana, ótimo. Beleza. É que meu pai queria que eu fizesse. Assim. Aí. Design? Seu pai é uma bicha louca? Eu quero design! Que isso, pai? Não, ele é Nunca vi um pai arquiteto. falando, minha filha tem que fazer design! Não, ele é arquiteto. Ah, tudo bem. Ele falou: vai ficar muito super saturado no futuro, é melhor ir pra design. Caralho, teu pai é muito foda. Seu pai é muito à frente. Seu pai tava na Unesp. Família, seu pai tava lá com vocês. Tava sim, ele é meu veterano. Não, zoeira. Ah, tá, que susto. Tá. Qual é o seu nome? Joana Rita. Joana o quê? Joana Rita. Joana Rita. Joana Rita é. Seu pai é muito maconha, ele tava muito na dúvida. É Joana ou Rita? As duas. Foda-se, tamo junto. Foi Joana ele Rita. mesmo Tem alguma colocou. explicação, seu nome? Não. Não. Você não quiser cagou pra saber também. É. Tá, você ganha dinheiro como hoje? TikTok. E fazendo publicidade na internet, assim. Mas que vídeo você faz no TikTok? Que tipo de conteúdo você faz? Ah, eu faço um pouco de humor, um pouco de lifestyle, um pouco de gastronomia, que eu mostro muito sobre restaurante em São Valdeci Paulo. está aqui sentado se perguntando o que é lifestyle? Lifestyle é mais ou menos o meu dia a dia, ou uma parte. O quê? X? Quê? Chifre. Peraí. Do nada surgiu uma pessoa. Pix. Do nada surgiu um cara, um cowboy. Pix! E senta. Como se isso fosse um leilão. Ele levanta a placa. Tem aqui, 7,90. Que porra é esse meu Então. público, velho? Ele ficou o show inteiro, tá de boa. Agora não, vai tomar no cu. Ele ficou puto do nada, depois de 3 horas de show. Então, é mais o dia a dia, por exemplo. Eu gosto muito de ir pra rolê e aí eu faço uma tatuagem bêbada que a última pessoa fez. Ou o último vídeo que eu fiz o último piercing que a última pessoa fez. Peraí. Aí já tem um problema de esquizofrenia. Vamos lá. Gastronomia, eu Vamos lá. peço exatamente que a mesa do lado tá pedindo surpresa. Ui! Quase Caralho, cai. temos uma doença mental na sua cabecinha. Mas vamos lá.
Quais doenças você tem? Vamos fazer as coleções de doenças do jovem. O que você tem aí para contar pra gente? TDAH, óbvio que você tem. Todo mundo tem. Você pegou também na festa. Você tem TDAH? Tenho. É, todo mundo tem. Vai. O que mais você tem? Cara, eu acho que só TDAH. Só TDAH. É. Mas você tem todas as letras? Do T, o TD, o H? Tem todos? Todas. E você faz parte das letrinhas também ou você é outra coisa? Tipo de assim. Quê? Porque agora tem SN, LGBTK, 3, 9. Sim, eu sou bi. Você bichinha. É bi? Faz o L rápido, senão vai dar. Isso, relaxa, galera. Eu sou bi. Você é bi. Uhum. Que, é o, que é, o, é o B. É o B. Não, às vezes mudou. O B agora é T. Sei lá, não sei. Você é bi e você namora uma mulher. Eu sou solteiro. Caralho, isso é muito ruim. Você teve duas chances e você tá solteira. Porra, brother. Você tem 100% de possibilidades. Ninguém me quer. Caralho, é ruim. Desculpa. Você assunto pode... delicado. Não, você pode pegar quem você quiser, mano. É que... verdade, né? Que tipo de pessoa te agrada? Cara, de mulher ou de homem? De mulher pra... Não, é... Vamos lá. Mulher. Mulher. As minhas amigas até frescam um pouco comigo, porque eu entro num ciclo vicioso. Se a pessoa tiver terminação Isa, eu tô lá. Por exemplo... Como é que é? Peraí. Caralho, mano. Eu posso falar, velho? Eu posso falar? Bateu a Jujuba agora, de novo. Não, mano, ela, do é... nada ela... É quase como eu tá na minha cabeça. Caralho! Bateu de novo, mano. Não, é uma zoeira que minhas Vocês amigas... Vocês entendem que eu falei que tem que fumar maconha pra entender o mundo, mano? É uma zoeira que minhas amigas fazem, que coincidentemente é que eu comecei a ficar... Me descobri, sei lá, 2021. Aí, a você primeira... descobriu? Você não sabia onde você era? Não, que eu gostava tá. de agora ficar do, com do, menina do, também. De B, só tá. ficava com homem, né? Tudo até bem. Então. E aí, 2021, eu fiquei com uma menina chamada Isa. E depois eu fui para uma menina que o apelido era Bisa. Depois foi a Brisa. E agora, há um tempo atrás, terminei, mas era a Isa também. Então, se você tiver a terminação Isa, me manda um direct no Eu Sou Caju. Então você não é bissexual, você é Bisa. Meu Deus. Você só pega a Isa. Você tem, vai ter uma letra pra ela, é a C. É quem pega pessoas terminadas com Isa. Basicamente, meu tipo de mulher: morena, tatuada, com piercing e que assista Masterchef comigo. Caralho, você é exigente pra caralho, hein? Puta merda, caralho. Entendi. Tá, e o homem, como é que é? É que faz muito tempo que eu não fico com homem. Quer ficar com um? Não. Eu tô de boa. Chega aí, Valdeci. Tô zoando, ia ser do caralho. Mano, ia ser do caralho. Você dá um puta malho na mina. Sua mulher começa a ir no swing hoje. Foda-se. Vou mudar a realidade da família brasileira. Do caralho, desculpa. É que eu acho que é vibe, assim. Eu não é tô vibe. Numa vibe, assim. Mas você curte uns caras velhos? Você olha pros caras de 40 anos e fala, esse cara é um velho. Ai, Deus me livre, né? Aí, tá vendo? Então vai tomar no seu cu. Um abraço aí. Bom. Tô zoando. Tá, relaxa. Não, tem que fazer arminha agora. Tá? Você zoou a família, caralho. Eu tenho um presente pra você que é da Insider. Eu vou fazer agora Obrigada. Um teste psicológico contigo. Que é o seguinte, a Insider tá patrocinando essa peça. Eu uso roupa da Insider. A Insider é a única marca que eu conheço assim que patrocina comédia real. Então acho que tem um valor muito grande isso. E a Insider tá dando pra vocês todos um cupom de desconto. Que é o Comédia 12. Entra na Insider Store, vocês têm 12% de desconto usando o meu cupom em qualquer produto da linha. Daqui a camiseta, que vou explicar, Valdeci. Não precisa de Valdemir, né? Falei errado o seu nome. Foda-se, Cláudio. Claudião, ouve essa. Camiseta tá na gaveta, põe no corpo, ela desamassa. Cueca que abraça a bola, tu vai gostar. Ó, vou te dar R$150 de desconto aí, pra sei lá, usar. Só que sua mulher que vai escolher a roupa, então... Obrigado. Vocês gostaram do show até agora? Vocês entenderam o show? Vocês escutaram o show? Vocês têm problema de surdez? Vocês... Entendeu? Você ficou contando, ele falou agora, buceta. Ela, ah, você... Desculpa. Tá. Tenho perguntas pra você, tá? Sobre a minha geração, a minha visão é, o jovem sabe de tudo, mas não sabe nada do passado. Sabe tudo de... Vamos lá. Preparada. Vamos lá. Caju, ditado popular, casa de ferreiro... Ah, ele respondeu? Ah, beleza. Casa de ferreiro... É. Ferreirinho é. Muito bom. É verdade, faz sentido. Casa de ferreiro, é. Ferreirinho é. Puta ditado, imagina a gente. Galera, casa de ferreiro, ferreirinho é. A gente, caralho, mano, abriu minha mente, irmão. Obrigado.
Tava passando por um problema em casa. Tá rindo porque eu duvido que você sabe. Calma, peraí. Posso falar? Calma. Você é falou brincadeira, com quem, viu? Você falou com uma menina isso daí? Hã? É uma menina? Aham. Vai comer. Complete a música. Em vez de você ficar pensando... Nele. Ponto! Palmas pra ela, acertou. Beleza. Esse daqui não. Você gosta de Hilda Furacão? Quem é Hilda Furacão? Tempo. Sua avó? É, ficou tenso, mas... Certa resposta! É minha avó, tá? Chama. Não, mas você... Qual série que você assiste hoje? Alguma coisa do tipo? Você assiste série? Gosto muito de série. Qual? Eu assisto muito MasterChef. Sim. Mas de série, eu acho que a última... Ah, comecei Friends. Todo mundo fala que é bom? Nossa, o quê, galera? Eu não entendi. Nossa, racista. Eu não entendi. Friends é legal ou não é legal? Cara, eu tô gostando, mas não tá me prendendo. Eu acho que eu vou sofrer hater por isso. Mas por que você não tá gostando? É, eu tô gostando, só que ela não me pegou. Sabe, quando você fica... É porque não chama Frieza. Se fosse Frieza... Te pegava. Oh. Boa. Vamos pro webbullying, senhoras e senhores. Então, palmas aqui pra minha convidada especial, que é a Caju. Traz um microfone pra mim, por favor.